O governo Bolsonaro anunciou que vai criar mais 206 escolas militares até 2023 no Brasil. Para isso, o MEC diz que vai investir um milhão em cada uma das 54 escolas que eles vão criar por ano. De olho no processo eleitoral, Bolsonaro quer criar uma maquiagem dizendo que está investindo na educação. Mas você sabe quantas escolas tem no Brasil com ensino fundamental e médio? São mais de 68 mil e dessas, Bolsonaro só quer investir em 54 escolas. Para as outras escolas, o que vai sobrar é o sucateamento, o corte de verbas, que já ultrapassa 6 bilhões de reais. O governo já deixou claro que não quer investir na educação. Ele só quer investir nas escolas que pode ser controladas pelos militares para impor a sua política obscurantista e de controle de censura. O projeto que esse governo quer impor no país é de semi-escravidão e de recolonização. E para isso, não precisa de educação de qualidade, nem de bolsa de pesquisa, nem de professores valorizados. Existem várias denúncias de que nas escolas militares os alunos considerados problema são excluídos da escola. É assim que eles conseguem os índices supostamente melhor do que nas outras escolas. Assim fica fácil, né? Também existem várias denúncias sobre a discriminação contra os alunos LGBTs, negros, mulheres, porque todo mundo tem que seguir um padrão absurdo imposto pelos militares. Sem contar que tem que pagar um preço pela farda, e isso exclui os estudantes mais pobres. A participação política dos estudantes e dos professores também é coibida pelos militares. Aliás, o Bolsonaro já deixou bem claro que não quer que os estudantes participem da política. Queremos uma garotada que comece... A não se interessar por política como é atualmente dentro das escolas. No ano passado, uma professora chegou a ser agredida por um policial dentro da própria escola que trabalha. Nós não podemos aceitar a censura nas escolas, nem por parte do Bolsonaro, nem do Dória aqui em São Paulo, que mandou recolher as apostilas que falavam de diversidade sexual e agora foi obrigada a devolver. <laughs> Crivela, no Rio de Janeiro, com a ridícula proibição das revistas em quadrinhos por conta de um beijo gay. Nós não vamos deixar as escolas se transformarem em igreja, nem em quartel, nem em empresa. A qualidade na educação tem que ser alcançada com mais investimento para todas as escolas públicas, com valorização dos professores e gestão democrática, não com militarização. Os pais se voam.